Continuando este ciclo de homenagens a Helena Collodi, lembrando os 20 anos de seu falecimento, ela que nasceu em 1912, em Cruz Machado, estado do Paraná, de uma família de imigrantes ucranianos, 12 de outubro de 1912, e faleceu em 15 de fevereiro de 2004, há 20 anos. Então, hoje, nesse dia 15 de março, fazemos então essas leituras em homenagem a Helena Collodi. Inclusive, já tive o prazer de ler outros poemas dela aqui em nosso canal. De Helena Collodi, prece. Concede-me, Senhor, a graça de ser boa, de ser o coração singelo que perdoa, a solícita mão que espalha sem medidas estrelas pela noite escura de outras vidas e tira da alma alheia o espinho que magoa. Helena Collodi. Se você gostou de nosso canal, inscreva-se, comente, curta, compartilhe. Vamos espalhar poesia pelo mundo, que esse mundo precisa muito de poesia.